Eu vou provar para vocês que ave nenhuma come carambola, gente. Se liga só nisso aqui, ó. É uma bicada que eles der. Se eles veem que a carambola já era, eles desistem. Aqui tem muita galinha. E vocês sabem que normalmente as galinhas a gente joga alguma coisa, eles vêm, né? Comer, achando que é comida, alguma coisa assim. Então eu tô aqui, ó, na casa do meu irmão. Eu vou jogar isso aqui e vocês vão ver que ave nenhuma come isso aqui, gente. Como eu falei no outro vídeo, apenas o louro, maritaca, né? Todas as espécies de papagaio aí, de louro, de calopsita, se eu não me engano, ou periquito come isso aqui, ó. Né? Mas ele come porque o ser humano ensinou, não é a natureza do bicho, tá, gente? Porque eu falo pra você, se você tem um pé de carambola na sua casa, você pode olhar, gente, a fruta cai, ó, isso aqui tá apodrecendo no pé, ó. Não tem uma bicada. Não tem uma bicada, não tem, não, não existe, gente. Não existe falar que passarinho come porque ele não come. E se liga só nisso aqui, ó. Normalmente os bichos vão correndo atrás pra bicar. Quer ver, ó? Vou provar pra vocês. Hoje eu vou provar que os bichos não comem carambola. Vou jogar bem lá no meio das galinhas, ó. Tá cheio de galinha lá, vocês estão vendo? Galinha da Angola, galinha caipira, galo índio. Eu vou jogar lá, vocês vão ver que eles não comem. Se liga só nisso aqui. Joguei. Ó, eles vão correndo, mas eles vê o que que é, eles não comem. Olha lá. Olha lá. Olha lá, eles vão correndo, mas eles não comem. Olha lá, bicou, já vai desistir. Olha lá, bicou, já vai desistir. Ó. Bicou, já vai desistir. Ó. Aquela lá tá comendo, mas elas não comem, gente. Ó. Já desistiu. Ó. Olha lá, bicou, desistiu. Olha lá, quer ver? Olha, ela sentiu o gosto, gente. Ela sentiu o gosto da carambola, ela já desiste. Ela não vai comer, ela bicou. Ó, é que tá a parte podre. A parte podre tá molinha. Por isso que tá bicando, mas olha lá, quer ver? Olha lá. Fica olhando. Olha lá, ela tá comendo a parte podre, gente, ó.